da marcação. O lançamento vai partir para dentro da grande área. O meu segundo ataque, o toque de cabeça. Valeu, Deus. Vamos, vamos. Tomou o distúrbio, você foi pra bola na batida, pelo que você deu. A bola sobra aqui atrás, botando aqui pra frente dos jogadores. É do Casabranca? Além de Série A, tem o Pedro Rio. Partiu na velocidade, bateu de perna esquerda, foi para a defesa, soltou tudo de novo no lance. Essa aqui tem falta marcada, vai favorecendo o time do Cruzeiro, tomando distância ali o João. Lá tentou de longe na batida. Bola que saiu queimando grama, meu amigo. Bola perigosa, hein, Sidney Miranda. Bola vem buscando na frente do ataque, fez o domínio, já desarmou, vem por baixo. Aí é pênalti. Derrubado dentro da grande área, pênalti. E vai sair cartão amarelo pro Vandeir, porque chegou atrasado no lance. É isso, Sidney? Para a cobrança, Irizé Paraná tomando distância para fazer a cobrança. Momento especial da equipe do Casabranca, que pode abrir o placar do jogo no estado Alexandre Terres Neto. Autoriza o ato, foi para a bola, bateu! Gol do Casabranca! Aqui, portanto, se acompanhando mais uma grande jornada esportiva, tomou distância, cruzamento, foi na segunda trave, tentou de cabeça, goleiro Antônio soltou, vem por baixo, é gol! Gol do Casabranca! Nossa. Que defesa do Guila! Ela tinha a direção certa, o grandelhão, goleiro Guila! Do Timbé, onde tem os doces mais gostosos. Lá vem pro lance, na batida de novo, de mão trocada! O Guila de novo apareceu no lance, deu um tapa na bola, botou pela linha de fundo! No setor da minha cancha, abrindo espaço, tocou legal, partiu ali pro Vaga, vem pra velocidade, sai da marcação de vermelho, traz pra perna esquerda, na batida ela foi pra fora, saiu pela linha de fundo, é só tiro de meta. Não vê nada. O Belas. Ô, Cid, o homem aqui tá com os olhos, parece um ar, vai lá. Lá vem pra bola, tocou, botou na frente, passando o gol da equipe do Casa, que defesa do Tonho! No lance do jogo bonito ali, o zagueirão César. A bola vem para mim, para Dudu. Não uma aposta, viu, Cedrinho Miranda e Divo de Souza. Um combinado. Bola vem para frente, tentou de longe da batida. Ela foi para fora, sai pela linha de fundo. Nós vamos assistir aí, lá vem pra bola. Buscou na marcação, no toque é curtinho. Abriu no meio, pode tentar lançamento à frente, fez o domínio. Aí tentou na marcação, tentou de longe. Dali na batida, prensada, lá foi pra fora, chegou de novo. Agora é bom momento ali pro Zé Paraná.
Aí Tonho fica aí observando no lance do jogo, foi lá e catou com firmeza o goleiro Tonho da equipe do Cruzeiro. Essa eu não entendi. Diego de Souza, eu realmente tem coisas que eu não entendo. Lá vem pro meio, buscando no meio, na marcação, daí na batida, ela foi pra fora de perna esquerda, André bateu nela, ela sobe demais, sai pela linha de fundo. Escanteio curtinho lá pra dentro da grande área, subiu no segundo andar, soltou na bola, saiu pra fazer a defesa. Nós estamos já... eu fico com o Zé Paraná. Meu voto é pro Zé Paraná, que marcou 2 gols. É o craque do jogo. Aqui no estádio. Lá no lance, no toque de cabeça, bateu! Gol! Do Cruzeiro! Vinícius, camiseta número 62, no cruzamento para dentro da grande área, ele tocou de cabeça, botou para os fundos dos barbantes, marcando o gol do time do Cruzeiro. E termina o jogo, Casa Branca 2, Cruzeiro 1.